Oye, Tai. Tai, ven acá, Tai. ¡Ven, gíndelo! ¡Ven! Tai. Cadê negão? Vem aqui, negão! Vem, negão! Tai! Tai! Segura pra mim. Vem. Vamos lá. Morre sempre. Vamos. Mais força. Vamos lá. Vamos lá. Ó, aqui, ó. Tai! Aqui. Oi, Tai! Oi, lindo! Cadê o modinho? Cadê o meu pequenininho, pô?